Você sabia que Deus ordenou que o fogo do altar nunca se apagasse? Em Levítico capítulo 6, versículos 12 e 13, ele disse: O fogo arderá continuamente sobre o altar. Não se apagará, mas esse fogo não era só sobre um altar físico, era sobre o seu coração. Esse fogo simboliza a presença de Deus dentro de nós, uma chama que precisa queimar todos os dias, mesmo quando ninguém está vendo. Mesmo quando a vida fica difícil, e sabe o que alimentava aquele fogo? O sacerdote tinha a tarefa de colocar lenha todas as manhãs, assim também é com você. Essa chama só continua acesa se você alimentar a sua fé, a sua oração e o seu relacionamento com Deus diariamente. Talvez o seu fogo tenha diminuído, tenha enfraquecido, mas ele ainda não se apagou. Deus só precisa que você coloque mais uma lenha. Então hoje, tome a decisão de reacender o fogo no altar do seu coração, porque o fogo que vem de Deus, esse nunca sei apagar. Se esta mensagem tocou você, compartilha com alguém e se inscreva no canal para mais palavras de fé.